A Bolsa de Valores brasileira tem mais de 1 milhão de participantes. Quase todos são doutrinados por métodos de negociar que só olham para o preço. E a Bolsa de Valores brasileira tem centenas de ativos e derivativos. Quase todos não, brother. Todos dominados pelos investidores institucionais. E é um tal de big players armados com robôs de última geração, com gênios quânticos programando algoritmos de negociação de alta frequência, com informações privilegiadas, computadores de última geração posicionando e reposicionando ordens de compra e venda só para confundir você e seus adversários. Com mais dinheiro do que cabe em nossa imaginação, posicionando metade do capital do mundo em todos os mercados do globo. "90% dos negócios que acontecem em nossas bolsas e nas bolsas de todos os continentes são eles. São eles. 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 Os big players que estão no comando. Os big players que estão no comando. Em qualquer outro lugar, isso é cenário de guerra. Uma parada de ficção científica, meu irmão. Mas na bolsa é isso. É guerra de verdade. E bicho, tem gente que entra nessa pensando que está passeando no campo florido. Um institucional agredindo na compra atravessa uma resistência do price action que nem se fosse de papel, cara. Um big player interessado na venda deixa o preço subir só pra ver neguinho entrando na compra e daí fazer cair de novo, agredindo na venda. Eles não vão nem dar risada de sua cara. Eles nem sabem que você existe. É burrice pensar que numa bolsa assim, os traders vão entrar em operações só pra fazer valer a velha análise técnica. Trader tem família, amigo. Trader também tem medo de perder tudo pro mercado. É por isso que na bolsa, todo trader tem que escolher. Ou vai usando estratégia e indicadores de preço até quebrar, achando que está no campo florido, ou vai para a guerra, operando pelo volume e pelo fluxo de ordens usando o raio-x preditivo. A maioria das pessoas não gosta de guerra. Se os traders dependessem só da análise técnica convencional, a gente já tinha entregado o ouro para os institucionais faz tempo. É por isso que existe o raio-x, metodologia de elite dos traders brasileiros. Na teoria, o raio-x faz parte da análise técnica. Na prática, é uma metodologia completamente diferente. O raio-x foi criado para intervir quando as metodologias baseadas em preço e indicadores de preço não conseguem dar jeito. E na bolsa de valores, meu irmão, isso acontece o tempo todo. O trader que usa o raio-x sabe quando as oportunidades aparecem. E quando a oportunidade aparece, é 100%. É caveira, capitão. Senta o dedo nessa porra. Meu nome é Luiz Sato. Eu tava naquela guerra faz tempo e decidi ficar do lado dos vencedores.